Você não pode me pegar, sua molenga! Onde você tá indo? A gente vai se atrasar pra história! Bobo, volte aqui! Uau! Uau! Eu a perdi! Yupi! Você trapaceou! Desculpe, perdedor! Estamos atrasados, não é, Anabela? Foi culpa dela! Não foi! Meus anjinhos, vocês querem ou não ouvir a história? Sim, sim, nós queremos! Queremos! Ok, sim, está certo! Esta é uma história sobre três fantasmas, dois cães malvados e uma maléfica bruxa. Fantasmas? É um velho e bobo conto de fada. Não, não e não. É tudo verdade. De fato, a bruxa era minha prima má, Belladonna. Você quer dizer aquela terrível? Sim. E foi desta maneira que os meus melhores anjos da guarda tentaram detê-la no Natal. Eles encontraram Charles Latido e Ike Sarnento. Eles são fantasmas? Bem, eu começarei do princípio e deixarei vocês imaginarem. Era noite de Natal e São Francisco preparava-se para uma calma e linda noite. Uma canção de Natal para todos. Sabemos que o Natal chegou. Quando ouvimos esta melodia, sabemos que o Natal chegou. Flocos de neve a cair, nos lagos vamos patinar. Filhotes dormindo na cesta, a sonhar com Papai Noel. Festa! Amizade e risos, calor que o inverno traz. Quando chega esta melodia, eu fico feliz demais. Quando chega esta melodia, eu fico feliz demais. Lugar de muitos brinquedos, enfeites e luzes no ar. Fazemos a nossa alegria com champanhe, vamos brindar. Se todos vão a algum lugar, eu já sei o que fazer. Quando chega esta melodia, eu quero estar com você. Quando chega esta melodia, eu quero estar com você. Na primavera, o verão, do outono ao inverno, e logo dezembro se vai. O ano vai acabar, a esperança no ar como a estrela. Chega esta melodia, o espírito está feliz. Música até meia-noite, vizinho sem se incomodar. Famílias unidas felizes, com a alegria do mundo dos cães. Café, os doces, presentes.
chegou pra ficar. Espere, essa neve não está fria. Ah, é, é neve tropical. É pipoca. Prove a neve tropical, vamos. Ei, eu sou uma simples rena, não dá pra prometer neve de verdade. Ei, pessoal, aqui! Charlie, eu peguei as coisas. Mas eu posso prometer um presente para cada um de vocês. Não se esqueça de doar algum dinheiro para ti. Olá, Sasha. Alô, cão alto, moreno e audacioso. É pra você, querida. Eu sou um valentão. Então, precisa de muitas... moedas para o Tim? Sim, e isso vai ajudar o garotinho pra valer, tia. Olha só pra ele, a sua perna piora a cada dia, mas ele nunca se queixa. Cara, eu espero que dê para fazer a operação logo. Ele merece. Ei, Charlie! Eu só tenho quatro patas! É, vamos todos cantar agora! De novo! De novo! Quando vem a melodia, sabemos que o Natal chegou. Quando ouvimos essa... Parem com a cantoria! Oh, não! É um cara chato e matador! E não fiquem na minha frente. Eu só vim aqui pra fazer algumas cobranças. Ei, senhor! Isso não foi legal! Vem aqui, manquinho! Bom, eu posso ficar melhor, mas você será feio pra sempre! Nada mal, garoto. Você até que é corajoso. Mas não abuse da sorte. Cara chato. Então, matador, quem é o primeiro? Aham. Sasha, 10 ossos. O quê? 10? Eu só consegui 4 emprestados. Que interessante. Mas eu faço negócios e não caridade. Vamos, cara chato. É Natal, é tempo de dar. Vamos lá. Então, me dê os 8 ossos que você me deve. Eu não devo nada, tá, seu pão duro? Então eu não vou pagar agora, não, tá? Você vai pagar agora, Charlie. Quero dizer, todos vocês vão! Ah, eu posso, chefe! Eles não são tão generosos. Uau! Então, comece a carregar as coisas, matador. Nós estamos caindo fora. Eu disse que vamos embora. Matador! Ah, eu tinha um desses azul. Ah, ei! Agora voe com isso, seu cabeça de bagre. Eu vou deslizar pela neve com este enorme saco de dinheiro. Aí pegue esses brinquedos também. Feliz Natal para todos vocês, perdedores. O que foi aquilo?
Oba, comida. O que temos aqui? Ei! Não! É para a operação do Timmy! Ele não vai conseguir sem isso! Pare! Timmy precisa do dinheiro! Eu também, irmãzinha! Eu também! Ei, pessoal! Acorde! Vamos! Nós fomos roubados! Charlie! Veja, ele roubou o dinheiro da operação do time. Deixa eu pôr as mãos nele. Ei, que tipo de víbora faria isso, hein? Charlie, por que aquele cara pegou as nossas coisas? Ei, não tenha medo, crianças. A rena favorita de Papai Noel e seu duende número 1 trarão seus presentes de volta. Um por um. Obrigada, Charlie. Eu vou tirar as nossas coisas do cara chata antes da ceia. Ei, garotinho, está ficando tarde. Eu acho que está na hora de ir para casa. Ah, eu queria ficar para a festa. Ah, mas é noite de Natal. E você sabe que Marta deve estar à sua procura. É. Quer saber? Ela não é nada mal para uma pessoa. Estou indo muito rápido, Tim. Não. Não, eu estou bem. Olha, lá está a Marta. Ah, Timmy, vem cá, cachorrinho, vem cá. Obrigada, Sasha. Feliz Natal. Vamos sair desse frio e eu vou tratar da sua perna outra vez, tá bom? Liquidação. Vem direito, vem direito aí. Ver o quê? Eu não consigo ver nada. Ei, oh, ei, oh! A festa tava boa, hein? 24, 25, 26, 27, 28, 29, 100. Bem, chefinho, você sabe mesmo como... Oi, eu vim medir o consumo de energia. O quê? Às 9 horas da noite de Natal? É, plantão dos feriados. Só nos mostre, quer dizer, me mostre onde é, senhor. Oh, é lá em cima, rapazes. Quero dizer, senhor. Direita, Charlie. Direita. Agora, vai subir os degraus. Eu vou cair. Cuidado, sabe? Calma, calma. Isso, agora já estamos em cima. Agora vire para a direita. Boa tentativa! E aproveitem a lição! Bem, talvez a gente deveria tentar com uma peruca. Ai! Tem certeza de que é uma boa ideia, Charlie? Logo pela chaminé. É, isso funciona com Papai Noel. Vamos lá. Daqui a pouquinho, eu vou ouvir na chaminé. As explosões e os uivos de cada um dos otários. Poderia ter sido pior. Roubar o dinheiro do time, veja só. Árvores de Natal, liquidação. Ah, eu tô um lixo. Segura a chaminé, Isso. Ok. Tudo em cima. Agora nós vamos enfeitar aquela sala. Vamos lá! Quatro, três, dois, um, agora! Eu não disse que a gente ia entrar. Muito bem, cara chata! Devolve já a grana do... Timmy!
É, você não pode simplesmente passar em casa e roubar todas as nossas coisas. Claro que eu posso, tanto que eu já fiz isso, lembra? Corta essa, seu espertinho! Eu adoraria, Charlie, mas o meu chefe não permite. Chefe? Você não tem chefe! Já me esqueceu? Gracinha! Bela Dona! Este é o meu nome. Não se esqueça. Bem, Gracinha, parece que você quer atrapalhar os meus planos, hã? Não fale com ela, Charlie. Ela é sórdida, ela é terrível, é malvada. No mínimo, sou mais divertida que a minha priminha boazinha, Annabella. Oh, olhe pra mim, Annabella, dona perfeita, líder dos anjos, rainha das nuvens. Veja-me fazer nevar sobre as criancinhas. Dê-me isto! Então, qual é o plano simpático que você tem pra nós? Matador, por favor. À meia-noite, quando todos os cães da cidade já estiverem na cama, vamos soar um apito com um som mágico para cães. Bem, e todos aqueles reques e fifis bonitinhos vão parecer uns zumbis. Dá, dá, dá. Dá. Aí eles vão arrancar os presentes dos donos e correr pela porta de cães para vir trazê-los para mim. Bem, e se estes pilantras conseguirem, o que você ganha? Eu? Bom, eu teria arruinado o Natal. Sabe, você esqueceu de uma coisinha. Este barulhinho não poderá acordar a cidade toda. Não, mas este pode. Essa geringonça gigantesca de verdade. Você tem que detê-la, cara chata, e eu digo já. Você sabe, Papai Noel está te vendo. Quando você finge que está dormindo, ele sabe que está acordado. Deixa pra lá, Ike. Não perca seu tempo com peixinhos pequenos. A gente tem que falar com o chefe. Ok, esperteza. Onde está o grande apito? Vamos. Em um lugar que você nunca encontrará, bobão. A gente não vai sair daqui enquanto você não disser onde ele está. Nem mesmo eu e o Matador sabemos, não é? É, a gente não sabe de nada. Querem mesmo saber? Então que tal perguntarem a eles? Ai, meu Deus, Rick! Vamos cair fora daqui! Espera por mim! Aqui! Vamos, Rick! Corre! Vamos por aqui! À esquerda! É por aqui! Vai, vai, vai! Corre! Acha que a Bela Dona escondeu aquele apito gigante? Esse é mesmo um caso muito difícil. Eu só espero que a gente sobreviva. Não vai ser mole, Charlie. Boa sorte, Rick. Você vai precisar. Charlie, o que a gente vai fazer agora? Você tem alguma ideia, Rick? Você não deve desistir, Charlie. E o que você acha, Annabella? Annabella? Brinquedos. Que legal, a gente pode pedir ajuda dela. Eu tenho uma missão celeste para vocês dois. Vocês têm que impedir o plano perverso de Belladonna. Ela afetará milhares de famílias. Então, não há como falhar.
Anabela, dessa vez você não vai ter que pedir duas vezes, é isso aí. É, Charlie, ninguém vai pôr a mão naqueles cãezinhos enquanto nós estivermos em serviço. Agora eu vou deixar algo para ajudá-los neste trabalho. Vocês terão poderes mágicos suficientes para deter aquele plano. Um amuleto mágico canino? Que ótimo! Nós encontraremos aquele apeto num piscar de olhos. Desculpe, Charlie, não é muito, mas é como eu posso ajudar. Este amuleto não vai encontrar o apito. Ele vai, porém, ajudá-lo a achar um meio de derrotar os planos de Belladonna. Então, tentem, rapazes, tentem! Só depende de vocês salvar o Natal. Eu não sei. O que você acha de nós tentarmos transformar o cara chato em um cara legal, hein? Cara legal? Ha! Não me faz rir! Aquele vira-lata é o completo vilão! Ike, meu chapa! Essa foi demais! Foi? É! E nós iremos investigar o velho cara chata como o Dickens fez, hein? Dickens? É, sabe aquele inglês que escreveu... Uma canção natalina, certo? Não, um conto de Natal com três fantasmas que foram visitar um vilão. Oh, não, eu não gosto de fantasmas. Sem chance, Charlie. Ah, não se preocupe, você não vai ver nenhum fantasma não, amigão. Vai, não. Tem certeza? Porque você será um deles. Vamos, sargento, meu garoto. Ha! Fala sério? Você quer dizer fantasmas? Pra mim não dá. Não mesmo. Oh, amuleto, uma pequena mágica de Natal, se você me permite. Não. O que você quer? O que você está fazendo na cama esta hora? O melhor da festa é a meia-noite, cara chata! Eu preciso do meu descanso de beleza para parecer sempre bem! Agora, não! Fora daqui! Assistir TV! Televisão. Cenas de Natal. Ah, que bobagem! Eu detesto os especiais de Natal! Bem-vindo a CC! A vida de cara chata! Mas esse aí sou eu! Boa noite! Eu sou o Robert Charlie e bem-vindo ao nosso especial de Natal, o maravilhoso Cara Chata! Eu não estou bem certo. Mas nessa história, vocês receberão três fantasmas. Cada um virá depois de um toque de um sino. Eu vou tocar o seu sino, meu chapa. Este é o primeiro, um close para o fantasma número um. Vamos voltar para um tempo de simplicidade. Ah, mas foi aí que eu nasci. O que está acontecendo? O que está acontecendo? Eu não sou o Ike, eu sou o fantasma do Natal passado de pernas curtas. Oh, meu chapa, você acha que eu nasci ontem, é? Hein? Bom, pra falar a verdade, eu acho. Mamãe, esta é minha mãe.
É, aquele é você, só que pequenininho. Mamãe, sou eu, o cara chata, mãe. Ela não pode te ouvir. Isso é o passado, sabe? É como uma reprise, entende? Rapaz, isso realmente me traz lembranças. E eu sinto falta dos meus irmãozinhos. Aposto como eles não sentem a sua. Oh, eu não era demais! Acho que a palavra é agressivo. É, mas mesmo assim ela me amava. Aquele foi nosso último dia de Natal juntos. Eu nunca mais passei outro dia de festa com mamãe. Oh, mamãe. Oh, eu tenho saudades. Vamos, temos outros lugares para Espere ir. Espera aí, eu quero ver como eu era inteligente. Espera aí. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ei, o que temos aqui? Ei, esta é a casa dos Parker. Foi a minha primeira família humana. Veja, é o Bob. Ora. E aquele sou eu. Eu comecei como matador neste lugar. É isso aí, cara. Eu virei um criador de casos como agora, astuto, esperto e rápido. Quando a noite chega, eu sonho com um lindo caldo que na infância bem distante eu deixei. Tá certo, regras eu quebrei, igual a todo filhotinho. E nos meus sonhos eu escuto ele dizer: eu sei que foi sem querer, Carface. Eu sei que se arrependeu, Carface. E eu vou te dar o meu perdão, meu lindo cão. Vou confessar, ele acertou. Eu era demais. De manhãzinha à meia-noite eu aprontava todos os esportes radicais, capo de guerra com calções. Jogo de bola, o mais legal é quando cai a árvore de Natal. Bifes no chão, pudins e bolos. E vejo o que sai do ursinho, flocos de neve. Depois de um dia a brincar, não consegui mais segurar. E me esqueci de conferir se tinha um pipi dog ali. Quando alguém o trai, a sua infância se esvai. Se me acolheram, deveriam perdoar. Eu juro, apenas eu repeti o que todo cão faz. E quando a mãe gritou, esperei alguém dizer: sei que foi sem querer, Carface. Sei que se arrependeu, Carface. E eu vou te dar o meu perdão, meu lindo cão. Ele te defendeu, não foi? Não, o garoto botou a culpa em mim. Aí eu deixei de ser um bom cãozinho e me juntei à cachorrada. Uma belezinha que perdeu a sua infância. Em todo caso, vou falar de novos amigos. Eu formei um bando, os mais danados, pra um joguinho de blackjack. Reviramos todo o lixo e chihuahuas nós chutamos. À noite eu durmo onde quiser e eu não tenho nada a perder. E quando a noite chega, eu sonho com um lindo cão. E nos meus sonhos eu deixei de ouvir dizer: sei que foi sem querer, Carface. Sei que se arrependeu, Carface. E eu vou lhe dar o meu perdão,
meu lindo cão. Ah, pobre criança. Nem me fale sobre isso. Desse dia em diante, eu não confiei em mais ninguém. E ninguém que inclui você. Eu tinha esquecido quanto eu odeio o Natal. Obrigado por me lembrar, fantasma trouxa, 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 trouxa. Foi só um pesadelo. Ah, eu devo ter comido alguma coisa estragada. Ai! Ora, me deixa dormir em paz. Brinquedos para você. Rick, como é que foi, hein, cara? Oi, nada muito bom, Charlie. O cara chata tá pior do que nunca. Quer dizer, eu não sei se foi porque ele teve uma infância difícil. Ah, muitos de nós também tivemos, Rick. E nem por isso ficamos maus. Você tem que tentar de novo, é isso. Mas, Charlie, o Natal é daqui a uma hora e meia. Ah, eu sei disso, Rick. Por isso mesmo que a gente deve insistir em convencer o cara chata. Venha, tempestade, e comece a batalha, que o céu com seus raios de luz se divida, terminando em pedaços à meia-noite, e dê à minha criatura a vida! O Natal está acabado! Acabado! Outro fantasma, não! Ora, mas que sonhos idiotas! Ora! Ai! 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 Talvez um pouquinho de música relaxe os meus nervos. Aqui, uma frente fria repentina atingiu o litoral, causando inesperadas nuvens negras. E nesta emissora, o programa será De Volta aos Seus Sonhos, Cara Chata. Cara Chata? Outro sino? Não, de novo não. Chega de fantasmas. Está me ouvindo? Que nada, não, fantasma não, chega. Eu não quero ver nada, chega de fantasmas. Eu não quero saber, eu não quero ouvir. Me chamou? Chefe, yuhu. Ah, ele deve ter dado uma saidinha para bater um rango. Mas que lugar é esse? Eu não estou gostando. Tem alguém em casa? Escute, senhora, eu quero voltar para casa agora, ok? Por favor! Eu sou o fantasma do presente de Natal. Toque minhas roupas. Linda! É de algodão, não é? Siga-me! Nós temos cenas de Natal para assistir.
Não, isso não, não, por favor, não, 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 eu odeio Natal, não, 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 isso não, por favor, não, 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 Natal, não, não. Oh, vamos lá, seu pepezão. Veja esta cena familiar. Ei, esta é minha casa. Eu nunca comemorei nenhuma data festiva. Não, mas alguém já comemorou. Jingle bells, isso rima com papel. Lá, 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 ei, Matador. Lá, lá. Oh, meu Deus, essa coisinha cortou dois cofres de banco como manteiga. Oh, oh, e tem suas iniciais também. Oh, oh. Ah, espero que o patrão goste disso. Au! Um maçarico pra mim? Eu não sabia que ele ligava pra isso. E sabendo como eu o trato mal, eu pensei que... Por que ele faria isso? Ele quer fazê-lo feliz. Vê? Eu fico emotivo quando é Natal, a parte mais bela do ano. Se estou com quem me quis ou por aí com amigos, o choro vem se estou triste ou feliz. Vermelho e verde começo a ver um soco inglês a forjar. É como um bando de renas no meu coração, e eu me torno alguém que ninguém viu. Eu rio, eu choro, eu perco meu controle. Adoro o que vem com Natal. Gemada tão cremosa devia fazer mal. Eu fico emotivo quando é Natal. Meu santo caro Nick, me sinto tão estranho. E sobre as coisas más que fiz, me sinto envergonhado. Após brigar, me vejo a repetir. Sorri ao filho e esposo, não se esqueça. Eu fico emotiva quando é Natal. Derreto de emoção, envenenando ponche ou queimando bonecas. Eu vou cobrindo o mundo de medo e dor. Surpresas à família eu vou mandar. Horríveis elas vão ser. Vou infestá-las de pragas com monstros no espaço. E a loja de brinquedos vou afundar. Eu rio, eu choro, eu perco meu controle. Adoro o que vem com o Natal. Levando tudo ao caos, prazer fenomenal. Eu fico emotiva quando é Natal. Estou dedicando mais tempo ao meu forno. É tão gostoso um bolo. Oh, é verdade, uau! Vou escolhendo, uau! Cartões tão estranhos, com belos gatos de chapéu. Que tal? Eu rio, eu choro, eu perco meu controle. Adoro o que vem com o Natal. E quando chegam frutas, logo vou comprar. Na lama os biscoitinhos eu vou mergulhar. É tão sentimental, é como eu estou. Por árvores com neve, roubando as suas meias. Eu fico emotiva quando é Natal. Feliz Natal, cara chata. Ele até que não é tão mal, não acha? Eu sempre o vi como um fofoqueiro. Quem podia imaginar? Há muito mais que você desconhece. E o que você quer dizer com isso? Não, de novo, não. Não, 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 não. Eu tenho ficado fora dessa história toda. Quem é aquele ali? É Jimmy. Ele também parece familiar. Ei, eu me lembro desse cãozinho. Deve lembrar. Você o roubou. Oh.
bem, mas foi só uma coisinha de nada. Era importante para a operação dele. Será que foi mais do que um golpezinho? Acorde, vamos. A menos que o futuro mude, Jimmy não fará a operação. Olha só o garoto. Viu? Ele é bagunceiro como eu. Que garoto. Tinha que fazer isso agora. Oh, Marta, foi o Jimmy novamente. Mas que droga. Então, senhorita, você é responsável por este cão. De novo, não. Você não vê? A menina vai culpar o cãozinho e ele vai ficar na pior. Que tinha ouvido o Papai Noel. Aí eu corri pra cá e o prato quebrou. Ei, ela limpou a barra dele. Está me dizendo que você quebrou o prato? Não, garoto. Não diga nada a ela. Bom, menino. Você fez a coisa certa e eu estou orgulhosa de você. Eu achei que esse caso estava perdido. Que garoto de sorte. Sim, sorte por ter uma família compreensiva. Eu rio, eu choro, eu perco meu controle. Adoro o que vem com o Natal. Parecem aninhados. Será que sou tão mal? Eu fico emotivo quando é Natal. É, irmãzinha, este garoto está numa boa. Não completamente. Como vê, esta família é muito pobre. Eles podem ter que se livrar do Jimmy. Jimmy. Oh, não. Eles não podem. Ele pioraria. Tem razão. E sem os cuidados necessários, este será o seu último Natal. Alguém tem que fazer alguma coisa por ele. Por quê? Porque não, ninguém fez nada por mim. Oh, me cozi. Oh, tadinho. Coitado. Coitado. Oh, de mim. Oh. Ei! Ei! Cara! Eu estou cheio de vocês, seus fantasmas! Daqui a uma hora eu vou soprar aquele apito e vocês não podem me deter, impostores! Bah! Oh, não! Nós o estamos perdendo! Eu não tenho medo de vocês, ouviram? Não se preocupe, Sasha. O amuleto mágico ainda tem um truque. Eu não tenho medo! Quadrinhos! Era uma noite escura e chuvosa e cara chata. Cara chata estava pronto para o mal. Ei, o que é isso? Oh,
Oh, não, outro sino, não, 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 outra vez, não. De novo, não, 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 outra vez, não, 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 não. Para com isso, não, por favor, não. Não, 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 de novo, não. Oh, não, por favor. Ai! É, pelo que parece, você é o fantasma do futuro Natal, não é? Você pode me mostrar o que vai acontecer, não é? Eu conheço esse lugar. Muito bem. Olha só. Aqui está a grana do cara chata. Empréstimos, michurucas, nunca mais. Chega de dinheiro perdido. E o cara chata nunca mais. Talvez ele não volte mais. Não voltar mais? Onde eu teria ido? Diga-me, por favor. É hora do show. É. Olha o que fez. Você tem sido um cão bem mau. 7 anos de pecado para todos nós. Golei vício, um par de cartas e um par de dados, e ainda quer entrar pro paraíso. Entendeu? Paraíso, para com isso, hã? Você foi mal, mal, tão mal, e causou má impressão, amigão. Este é o fim. A hora é já, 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 de purificar. E se não fizer, só vai penar. Pense bem e vai ver o belo cão que podia ser. E podia ser. Pode ser um líder, pode ser um santo. Pode ser o cara bom que você nunca foi. Você está balançando e logo vai cair. Sem trabalho e sem valor e nada a acrescentar. Melhore já, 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 pra purificar. Consertando o que estragou. Uhul. Olhe pro que vão dizer, um acordo nós vamos ter. Ei, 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 melhore já. A canção se foi, o sonho acabou. E adivinha com quem vai passar a eternidade? Faça o seu futuro, o destino em suas patas. É a sua vez. Seja bom. Lute por você. Desenho. A hora é já, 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 de purificar. Ache integridade que perdeu. Mude os modos outra vez, tão feio e sujo que já fez. O que já fez, a hora é já, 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 de purificar. E se não fizer, só vai penar. Coração é solução, vai ser salvo, vai ser livre. Pense bem e vai ver o belo cão que poderia ser. Espere um segundinho aí. Ei,
O que aconteceu com o garotinho, hein? Ah, você me assustou naquele lugar. O que você estava fazendo? Ei, espere um pouco. É hoje, não é? A Belladonna vai tocar aquele apito. Não, Jimmy. Você não pode ouvir. Tape suas orelhas. Não, garoto, não. Não faça isso. Não faça isso. Você tem um verdadeiro lar aqui. Não jogue isso fora. Não, não, não. Não é ele. É o apito. É aquele apito. Desligue isso. Não lute, Jimmy. Lute, Jimmy. Lute, por favor. Lute. Lute. Pare. Não, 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 não. A culpa foi minha, não foi dele. Não, não deixe isso acontecer, não, não. Como eu posso fazer pra parar? Diga-me, diga-me, diga-me. Você conhece tudo, você pode imaginar como fazer. Oh, oh, yeah! Ei, ainda não é meia-noite? Ainda tem chance de parar tudo isso e é o que eu vou fazer! Eu vou deter Belladonna! Obrigado, fantasmas! Obrigado por me despertarem! Hora de despertar! Ai, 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 é hora de ir! Uau! Não, eu não posso! Este plano é diabólico! Eu tenho que detê-la! É, eu tenho que fazê-la parar! Ah, você está resmungando, chefe. Precisa descansar mais. Não. Não, eu estou bem. Eu só não. Quase meia-noite, rapazes. Vamos lá. Bem, parece que o amuleto perdeu o seu poder. Tomara que nosso trabalho tenha funcionado. E o que devemos fazer agora? Agora? Quanto vimos uma canção natalina, sabemos que o Natal... Não, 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 não. Agora não. A gente só senta e reza para o cara chata fazer a coisa certa. Rápido! Vamos procurar aquele apito! Agora! É agora! Quando ouvimos uma canção natalina, sabemos que Natal se aproxima! Agora não! Aqui está a maior ameaça que o Natal já teve. E ninguém jamais imagina que isso está bem aqui na Ilha de Alcatraz. Ai, não!
tempestade cessará e a luz chegará aqui para acionar a máquina. Então o apito tocará e todos os vira-latas de São Francisco estarão sob minhas ordens! Agora vamos ao trabalho, sua luz, mas é quase meia-noite. Cara chata, vá para o controle! Sim, senhor, quer dizer, sim, senhor, eu já estou indo. Mas enquanto ao time. Ligado. Prontos nos controles? Alguma notícia? Desculpe, Charlie. Nós andamos bastante, mas não encontramos nenhuma pista do apito. Sim. E eu também não. Você tentou, Charlie. Fizemos tudo o que podíamos. Hã? Não se preocupem. Tudo vai ficar bem. Hã? Você deve detê-la, cara chata! Eu confio em você! Você sabe os macetes. Tem como mudar as coisas. Sem os cuidados necessários, este será seu último Natal. Não! Isso não pode acontecer! O quê? Tome isso! Ah! Ai, socorro! Ai! Rápido!
Caiam fora! Fora daqui! Eu tenho que parar isso. Eu preciso salvar o Jimmy. Dar a ele uma chance de ser operado. Você tá pendurado e eu não tô. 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 O que aconteceu? Foi tudo. Sim. Culpa minha. Pela primeira vez, ele assumiu a culpa. Uau. Não importa quem assumiu a culpa. Vocês dois estão numa fria. Ninguém que enfrenta a Belladonna sai com vida! Não! Você não vai fazer mal nenhum a eles. Annabella, saia da minha linha de ação! Experimente agir e eu cortarei as suas asas. Este traste me pertence! Não, prima. Cada um pertence a si mesmo. Por isso, eles podem escolher entre o bem e o mal. E compete a mim protegê-los. Você protegê-los de mim usando o quê? Um sorriso e um raio de sol? Os seus atos são grandes e quentes. Então eu vou detê-la com algo pequeno e frio. Flocos de neve? Ah, a neve não pode me deter! Já vai? Ninguém desafia o paraíso. Ah, obrigado, Annabella. Para! Esqueça tudo isso. Foi você quem fez todo o trabalho, cara chata. É bom trabalho, meu velho. Oh, eu sinto um abraço vindo por aí. Oh, não. Em algum lugar, bem lá no fundo, você é um poço de bondade, senhor cara chata. Deixe vir à tona mais vezes. Oh, veja, chefe. Nós estamos indo pra casa. Oh. Bom trabalho. O que isso significa? Quer dizer que o nosso plano deu certo. Nós conseguimos convencer o cara chata a salvar o Natal. Na verdade, Charlie, a decisão final foi do cara chata. Sim, e ele escolheu corretamente. Viu? Eu não disse pra você que podíamos confiar nele, hein?
então parabéns para a missão mais importante de vocês. Esta história será contada ano após ano. Eu só sinto por esses cãezinhos não receberem nenhum PRES presente, você tá me entendendo? Feliz Natal! É fácil pra ele estar alegre. Não é ele que está puxando esta coisa! Pronto, crianças! Os presentes! Muito nobre da sua parte, cara chata, devolver os presentes que você roubou. Ei, está brincando? Eu coloquei junto um monte de presentes novos. É mesmo? Ei, seja bem-vindo. Eu não pareço o Papai Noel. Quero que conheçam o meu novo amigo. Timmy! Olha, Charlie, o tio cara chata encheu meu cofrinho. Tio, eu nunca pensei que fosse me ouvir latir essas palavras, mas pela primeira vez você fez a coisa certa, sabia? Não pense que isso vai durar muito. Eu ainda tenho negócios pra cuidar. Pelo menos você foi doce por um dia. Isso pede uma música. Agora, cantar, agora. Agora! La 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 la. Quando vem a melodia, sabemos que o Natal chegou. Quando ouvimos esta melodia, sabemos que o Natal chegou. Da primavera ao verão, do outono ao inverno e logo depois. Ei, por que você não fica pra festa, garotão? Eu adoraria, mas estou indo visitar a minha mãe. Já faz muito tempo. Em frente! Au! Au! Vê se pega leve, cara chata! Feliz Natal! Deus os abençoe! Que Deus abençoe cada um de nós! É isso aí, Timmy! É isso aí! Amigão! E tudo o que eu posso dizer além disso é... Feliz Natal! É o que todos nós dizemos também.